Para além dos vetos em análise nas sessões desta semana, o assunto que realmente ocupou o debate e uniu deputados de diferentes partidos foi o assassinato brutal de uma mãe e as três filhas na cidade de Sorriso. É inaceitável. Ele acabou com quatro vidas, destruiu uma família, destruiu uma sociedade, impactou profundamente, não só o Brasil, o mundo fica impactado com um crime como esse. E a gente espera que a nossa justiça realmente faça justiça diante desses monstros que praticam essas atrocidades. Nos meus 18 anos de policial militar, servindo a Rotan, eu nunca consegui me deparar com uma situação tão monstruosa quanto esta. Uma mãe, três filhas, sendo crianças. Além de externar o pesar e a indignação, os parlamentares pediram providências para evitar novos crimes como este. Entre elas está a aplicação da lei aprovada na Assembleia Legislativa e sancionada ainda em 2019 e que determina a veiculação na internet da lista de pessoas condenadas por crime de violência contra a mulher. Nós queremos fazer com que a lei, senhor presidente, deputado Botelho, 10.915, possa ser cumprida e disponibilizada à sociedade mato-grossense para o sujeito, na hora que for contratar alguém, ele poder acessar e estar lá disponível, alguém que foi condenado, transitado e julgado, não cabe mais recurso, mas está ali um criminoso com ordem de prisão decretada, sujeito livre. E aí um monstro desse vem e ceifa a vida de quatro pessoas. Nesse caso específico que aconteceu no município de Sorriso, um homem que já havia sido condenado por um crime de estupro, certo? Então, um caso como esse, para uma contratação, por exemplo, é relevante que a pessoa que vai contratar um cidadão, A, B ou C, que ele saiba sobre os seus antecedentes criminais. Ainda mais crimes, né, como a violência doméstica e como os crimes de estupro de vulnerável, que são crimes silenciosos, que geralmente acontecem entre quatro paredes. Não são crimes como o crime, por exemplo, de furto, de roubo, que são a público à luz do dia. Esses, geralmente, que nós estamos falando, acontecem dentro de casa. Então, esse cadastro seria uma forma de proteção da mulher e da criança. E eu acredito que ele seria muito importante, porque quem não gostaria de ter um cadastro à sua disposição, onde você tivesse acesso ali a esses antecedentes criminais da pessoa que você está ou contratando, ou até mesmo se relacionando na sua vida privada. Então, acho que seria uma segurança maior.